Oi, gente, sejam todos bem-vindos a mais um vídeo aqui no nosso canal Vida Rural Cearense. Eu sou a Carla Maria. Estou iniciando esse vídeo pelo período da manhã aqui no quintal do meu tio Augusto. E hoje eu quero mostrar para vocês, então, gente, como que é feito a nossa tradicional cajuína artesanal aqui na nossa região cearense. Sempre nessa época aqui da safra do caju, então, muitas mulheres aproveitam então a safra para estar fazendo a nossa tradicional cajuína. Ela é uma bebida muito boa que também gera renda aqui para algumas famílias na nossa região. Então vamos acompanhar o vídeo junto comigo. Se vocês gostarem desse conteúdo, eu peço para vocês que compartilhem para que mais pessoas conheçam então como que é feita a cajuína aqui na nossa região. Quero convidar você que se inscreva se não é inscrito. Deixe o seu like que é muito importante. Então vamos comigo agora. Os cajueiros para estar então retirando os caju, e eu vou estar mostrando passo a passo de todo o procedimento que é feito então a nossa cajuína aqui, que é uma das bebidas muito procurada, muito boa também. Ela é medicinal e também maravilhosa para a gente estar tomando ela no dia a dia. Então bora lá comigo. Então vamos lá, gente, vamos tirar caju junto com a gente. A minha prima, que é a Gessilda, ela já está lá retirando os caju, e sempre quem faz aqui as cajuínas é ela e a Maristela, que é a esposa do meu tio. Aí aqui é o quintal, né? Ó, bastante galinha e pato por aqui, e vamos lá. Aí aqui, como eu já tinha até mostrado no vídeo do pai limpando os cajueiros, aqui tá tudo limpinho, que ela também, sempre ela faz esse procedimento aqui da limpeza para ficar melhor então a retirada dos caju, a colheita da castanha, e aí a gente aproveita a safra. Então a Jacilda tá aqui já, ó. Bom dia, Bom Jacilda. dia, Carla. Bom dia, inscrito do canal Vida Cearense. Aí ela tá aqui, ó. Já tá tirando. Ela tá suada de tanto balançar aí os cajueiros. E agora, gente, tá nas 2 primeiras semanas, então, da safra do caju. Quando for mais para frente, que tiver a floração maior, a produção da cajuína é mais. Já fez, né, Jacilda? Ela já fez uma primeira vez já. E aí, essa é a segunda vez que ela já tá fazendo a cajuína. E nós vamos mostrar tudo para vocês aqui. Cajuína artesanal, 100% natural, gente, aqui, ó. Feita aqui. Não pode perder um caju, né, Jacilda? Ó. Aí tem todo o procedimento, gente, da derrubada do caju, da lavagem, depois tem que rasgar o caju, tirar todo o vinho. Eu vou estar mostrando para vocês passo a passo, então, ó. E esses caju aqui tem bastante vinho, viu? Ó. Aí tudo limpinho aqui. A Jessi, Limpei ontem. tu limpou tudo, né? Foi, eu já tinha limpado a metade ontem. Eu limpei todo dia, limpei meio. Ali no Ti também ele já limpou tudo, Tudo ele limpa todo dia. ó. Ó aqui, ó. Então eu vou estar mostrando um pouquinho aqui para vocês, enquanto a Jacil tira os caju. Aqui é o quintal do meu tio Augusto, esse daqui que eu estou. E do outro lado de lá é o quintal do meu tio Antônio. Também tá bem limpinho, ó, completamente limpo. Ó, olha só o quintal dele, bem limpinho, ó. Tio Antônio tem um zelo pelo quintal dele, e aqui também, ó. E por aqui também, alguns caju também, ó, estão assim, ó, rachando com essa rachadura. Né, Jacilda? Os caju, ó, rachando ainda verde. Lá naqueles de lá tem bastante, né? Caju. Aí ela vai olhando qual é os cajueiros que tem mais aqui, vai retirando. Também não pode ser o caju meio verdoso, tem que estar bem madurinho. Para a cajuína não ficar rancenta, né, Jacilda?
caju tem que estar bem maduro, tem que ser bem lavado para não dar o ranço na cajuína. Ó, esse talho tem muito, ó. Aqui também já, ó. Bastante caju. E é porque nem é todos que tem. É um ou outro, né? É, aqui é esse, ó. É porque ainda tá no início. Pois é, gente, aí tá muito florado aqui. E aí aqui também na nossa região, muitas pessoas têm a tradição de fazer esse procedimento aqui do caju dentro da garrafa para colocar bebida, não é, Jacilda? Ó. É para colocar bebida, meu filho que faz. Todos os anos ele tem essa tradição de botar o caju. Aí, ó, aí quando coloca a bebida dentro, que fica muito gostoso. Ó, quando a castanhinha vai nascendo assim, o cajuzinho pequeno, ó, aí coloca aqui na boca da garrafa e pendura ela no galho do cajueiro e fica assim, ó. Aí quando o caju amadurecer dentro da garrafa, né? Ele cai dentro da garrafa. Aí quando o caju amadurece, ele cai por conta própria dentro da garrafa. Aí é o momento da pessoa colocar a bebida que preferir dentro. É, tem pessoas que em alguns comércios que até vendem. Isso. Menina ali no Jamiri é doido pra quando o Jamiri faz. Né? É, ó. Alguns comércios vendem. Pois é, gente. Então aqui, a Jacilda tem uns aqui que ela vai tirando mesmo com a mão aqui, porque é bem baixinho, ó. Ó. Então a Jacilda trouxe aqui, gente, ó. Já essa quantidade já deu essa bacia cheia, mas ainda falta quase todos os cajueiros ela retirar, então fazer a retirada dos caju e começar então a lavar os caju. Olha só. Olha, gente, então a Jacilda retirou todos os cajus, aí ela trouxe para cá e deu essa quantidade aqui. Aí agora ela já tá fazendo o procedimento da lavagem aqui, não é, Jacilda? É. Bora, meu povo. Cuidado de fazer cajuína, é boa demais. Dá trabalho, mas vale a pena, né, Jacilda? Vale a pena. Oxa, cajuínazinha gelada, é boa demais, viu? E quando as famílias vêm, gratificante que a gente dá um presente pra um livro, dá pra outro. É. Olha, gente, então tá aqui a Maristela, né, que ela é a mãe da Jacilda, né? Oi. E ela já tem esse costume de fazer a cajuína, então, muitos anos, né, Maristela? Tem a cola que tem de cola. É, ó, o produto, o único produto, gente, que utilizado é esse, ó. O próximo ano a gente nem sabe se vai fazer, porque não tem esse produto aqui, tem outro, mas eu não sei fazer. E essa daqui é mais melhor ainda. É, ó. Mais melhor ainda, porque mostra ela aqui, corta. Ó. Então, ligeiro, gente, é esse produto aqui, que é a cola, quando a Maristela estiver colocando aqui, vocês vão ver. É, então, ele é o único produto que é utilizado aqui na cajuína, que ele serve para fazer a divisão, então, da massa do caju e o vinho. Fica só o vinhozinho. Eu vou mostrar para vocês. Cortado, bem cortado. É. E aí, é o único produto utilizado, só é esse mesmo. Ela é só o vinho mesmo do caju e cozinhado. Só isso. E aí, toda a época desse ano, a Maristela com a Jacilda, elas têm esse costume, tradição de fazer, então, as cajuínas artesanal. Fazem, é, por custo daqui, né, de casa mesmo, e também para venda. Então, gente, aí os produtos, eles estão muito difíceis, que é a cola, por isso que ela tem um valor bem alto. É. Tá até chegando outro produto que chama de gelatina, que é próprio para fazer também. Só que aqui na região, quem faz não gostou muito do produto, né? Gosta dessa cola. Tem um disco de caseta, mas gosta. Pois é, ó. Aí a Jacilda lava no próprio vinho do caju, gente. Tem que ser no próprio vinho mesmo do caju. Ela rasga alguns caju para utilizar o vinho para fazer a lavagem. Não pode ser lavado com água. Não, se botar água não presta. Então tem que ser lavada assim, ó. Aí, ó.
a cajuína e o vinho. Tá aqui, esse ó. Esse ano, essa cajuína e esse vinho é do ano passado. É do ano passado. É o vinho, é. É o vinho. Ó, é a cajuína, gente, já depois de feita, essa amarelinha na mão desse da Maristela. Ano. Ó. É deste ano já. Dessa já é desse ano. E ela vai ficar assim, depois do procedimento que a Jessica e a Maristela fizerem aqui, ela vai ficar assim, do jeito que tá na mão da Maristela. Aquele é o vinho, que é colocado álcool, para quem gosta de consumir. É, a Maristela também faz, aí também doce. Tem pessoas que fazem doce, faz o mel, que é para utilizar também como medicinal. Do caju dá para fazer muitas coisas, né, Maristela? Fazer a farofa. É, fazer a farofa. Isso que a mamãe já fez um curso. Já fiz um curso de cajuína, mas aí a gente fazia farofa, fazia o pastéis. Fazia o pastéis. Tudo a gente só fazia. É. Aproveitar tudo, né? É. Então aqui, ó. Então aqui foram as duas baciadas de caju que a Jessica tirou. Agora ela vai começar o procedimento, então, de rasgar o caju. Para em seguida tá espremendo para sair todo o vinho do caju, ó. Então, ó, depois de todo lavadinho, agora a Jessilda começa a rasgar o caju aqui, bem fininho, né, Jessilda? É, bem fininho, para poder aí depois vamos torcer, viu? Porque tem que ser bem fino, que é para a hora. Aí, ó, ó, o vinho. Olha aí, ó. Então tá aqui, ó. Os cajuzinhos, aí tem que rasgar pra ficar melhor. Então são duas bacias aí. Na tua base, mais ou menos, tu acha que vai dar quantos litros, Jacir? Ele dá. Quando nós terça-feira, foi duas bacias assim, deu 18 litros. Vai dar mais ou menos nessa base, né? 18 litros. Gente, eu vou mandar um abraço aqui pro nosso amigo José Arimaté. Ele nos assiste de Maceió, Camucim. Mandar também um alô para os pescadores da canoa da Valina e da canoa da Ana Clícia. Da Ana Clícia. Eles que acompanham aqui os vídeos do canal. Eu sou muito fã da Carlinha. Ele e pediu a Jacildo para me mandar um abraço para ele. Então, um abraço, Arimaté. Obrigado pelo carinho aí. Que Deus abençoe não grandemente. Nem um dia. Diz ele que ó, todos... vídeo que a Carlinha posta, eu assisto, Jessica. Eu gosto demais. Eu quero conhecer ela pessoalmente. Deus quiser, né? Muito obrigada pelo carinho. Então, a Jessica, quando ela estiver aqui, terminando de rasgar os caju aqui, gente, aí a gente vai mostrar na hora que ela estiver espremendo e tudo. A gente vai acompanhando aqui o passo a passo. Enquanto isso, a Maristela ali está cuidando do almoço. Então, já foi rasgada aqui uma bacia de caju. A Maristela, então, já começou ali o procedimento de espremer, ó. Olha só. Então, tem que espremer bem espremido para tirar todo o vinho. Olha aí. E haja força, né, Maristela? Uhum. Haja mão. A mão é doída. Então, depois que ela vai espremendo, aí ela coloca aqui já espremido dentro do balde para dar os animais, né? Comer. E vai aproveitar só o vinho. É, a Jacilda tá ali terminando de espremer. Querendo fazer o doce também. Sim, mais chique de doce. Eu acho. É doce bagaçado. É. Dá para reutilizar, para fazer doce também. Ah, farofa. Só passar no liquidificador. É. Outra coisa, fazer farofa. Fica bom. Tem muito para bom. Então, depois que a Maristela e a Jessilda espremer todo esse caju aqui, aí vai levar para um saco, para coar, né? Ó. Como corta, bem cortadinho, ó. Ó. Aí, ó. Depois que espremer todo o caju, aí vem com a cola, que é pra fazer então a cortagem, né? Do vinho. Ó, ela vai ficando assim, ó. Olha aí, a Jessica tá mexendo, ó. Ela vai separando a massinha do caju ó. E o vinho. Olha como fica, ó.
É, já dá até pra ver aqui na bacia, onde ela tava, ó. É, ó. Viu? Aí ela vai ser cortada, então, com a cola ali, né? Passar no procedimento pra cola fazer a divisão. A Gessilda tá colocando um vinho ali, ó. Sem espremer, só o que vai soltando. Bastante, ó. Tanto de ar, né? É muito. Pronto. A cola agora, ó. Então aqui a Maristela vai colocando a cola, gente, dentro e vai mexendo. É daqui era preta, ó. Então, agora a Maristela já tá ali, ó, com a cola dentro do vinho que ela já espremeu. E o procedimento é indo passando, gente, assim, ó. A cola dentro do vinho. Olha aí. Já tá começando a cortar, ó. Vai subir só o vinho cristalino pra cima, que é ele que vai ser, então, colocado dentro das garrafas, ó. Agora vai amarrar ali o saco pra fazer, então, a coagem, então, ali do vinho, ó. Então ela colocou a bacia ali, ó. E agora coloca ali, ó, o primeiro balde de vinho. E aí já tá ali a bacia no chão para parar. Aí ela faz esse procedimento por 6 vezes, gente. E aqui, ó, vai caindo só o vinho mesmo, bem clarinho. Acho que agora a gente vai ficar a primeira vez, né? É, e quanto mais vezes for passando, mais clara ela vai ficando, ó. Olha aí, ó, como é que fica. Depois do vinho coado, aí a Maristela então vai colocar nas garrafas. Então, gente, depois de coado 6 vezes aqui, nesse pano que a Maristela fez, agora ela tá aqui, ó, aparando o vinho, enchendo as garrafas e também já fechando aqui, ó, as rolhas, ó. Então ela utiliza aqui um funilzinho pra encher, pra não perder nenhuma gotinha, né, Maristela? Uhum. Aí tá aqui, ó. Por enquanto, já tem esses 5 cheios aqui, mais 6. Um ali, né? E ainda, ó, o saco, ó, tá pela metade ainda. Aí aqui é que tem que ter paciência, né, Maristela? Ter paciência, né? Porque é uma quinta-feira, foi um tom, sexta. Eu botei em 2 sacos rapidinho, mas hoje eu botei só um, porque o saco é grande, né? Mas também já botei uma agorinha. É, e também não pode espremer, tem que deixar ele cair por conta dele. É, por conta dele. Espremer, aí fica assim. É agora que é a hora da paciência, ó. Marcelo, pegue um aí na sua mão pra mostrar aqui, ó. Aí fica assim, gente, ó. Bem clarinho, ó. Chega, fica cristalino, ó, de um lado pro outro. E aí a Maristela coloca aqui a rolha, ó. Aqui, ó. Coloca lá na boca e amarra com essas tirinhas aqui,
Sair, é, tem que ser bem amarrado para na hora que começar a ferver não soltar. Aí, ó. Aí, ela vai já vai fechando ali. Esse daqui é grande. Ela comprou um. Tem a pequenininha. Trouxe uma pequena e outra grande. Ela aqui é grossa demais, ó. Aqui, ó. Uma pequena na minha mão. Vilante, ó. Deixa a mão. Eu achei que era ruim. Tá? Pronto. Aí tem que bater assim, ó. Pra ela ficar bem vedada. E aí o próximo passo vai ser levar ela pro fogo. Ela é cozinhada com a água. Aí a Marcela vai colocar agora é mais ou menos um meio-dia. Fica mais ou menos umas 7 horas de cozinhamento, né, Marcela? Bota agora no fogo, vamos tirar 8 horas da noite. É. Abaixa, né, o fogo, 8 horas. Tem gente que bota tarde, né? É umas 8, 9 horas, gente, de cozinhando no fogo direto. A Maristela tá terminando de encher ali, então, os litros. Enquanto isso, a Gessilda já tá fazendo aqui o fogo, ó. Vai ser cozinhado, então, aqui, nesse fogo. Dentro daquelas latas lá, ó. Aí, cada lata dessa daí cabe... Quantos litros, Gessilda? 7. 7 litros, ó. Aí ela já vai fazer o fogo. Aí tem que ser sempre uma panela de água. Também um pouco, porque só pode colocar, gente, a água quente dentro das latas. Se colocar a água fria, ela estoura. Então não pode ser. Tem que ser só água quente. Aí aqui a Gessilda fez um improviso aqui. Desse fogo aqui no chão, usando tijolo, e aí colocou ali um fulande também para rebater mais o vento. É, agora em agosto, as pancadas de vento aqui na nossa região é muito forte. Olha aí. E a Gessilda já está colocando fogo aqui. Olha, rapidinho pega aqui, ó. É. Então, gente, ó, a Gessilda iniciou essa etapa da cajuína, da retirada dos caju. Era mais ou menos umas 7 horas da manhã. Agora é 1 hora da tarde e ainda não foi finalizado o procedimento, né? Mais um pouquinho. Então, é um procedimento bem demorado aqui de estar fazendo a cajuína. Requer muita paciência, muito esforço físico, muita dedicação e também amor pelo que faz, né? É, amor. Porque que só faz mesmo quem gosta, né, Gessilda? É, porque dá trabalho, viu? Ó, solzão aqui, tá bem quente o sol. Mas aí quando tira ali das latas, que já depois de cozida e tudo, que vai passar o breu. Então, é um momento, assim, gratificante de toda a etapa, quando tá feita. Puxada, luta. É. Também não é só aqui fazer cajuína. Sempre tá no dia a dia da mulher da roça, né? Que é de trabalhar na roça aqui, na lida diária, de tudo aqui. Pois pronto, pois o fogo pegou. Foi. E a Gessilda já vai colocar ali então a marmita para ir esquentando a água. Então a Maristela já está colocando aqui dentro da lata as primeiras garrafas que foram cheias, ó. Aqui, ó. Só é. 6, 7.
7 garrafas. 7 garrafas. Vai colocar os panos de forro. O forro. E também ela coloca, ó, alguns panos aqui. Pra na hora que for cozinhar, ela não bater. Pra não ter o risco de trincar. Ela também colocou aqui nas bocas dos litros aqui, depois de colocar da rolha e amarrada, um plástico também para prevenir que não entre água na hora que a água ficar borbulhando. Ó, pra ela colocar aí os paninhos para ir forrando, para ficar bem vendadozinho dentro das latas. Aí, gente, ó, a primeira água que a Maristela coloca aqui dentro da lata, ela pode ser água fria, porque é o primeiro contato que ela vai ter com o fogo. Mas depois que ela já estiver lá no fogo, então toda a água que for sendo colocada dentro das latas, vai ser água fervendo. Então ela já coloca as latas e também a marmita lá de água para ir colocando dentro, não pode secar de forma nenhuma. E o fogo já tá todo bem pegado ali. Olha aí. Pegou rápido, viu? Pois é. Tá bom. Balança, não tá pensando. Ela tá bem apertada, né? Ó, então, ó. A gente faz esse daqui, balança. Tem que estar na posição certa, ó. Então, ela já vai colocando lá a primeira lata de cajuína, ó. Olha aí. Aí só pode até o colo da garrafa. Só. Ó. Ela não é coberta, gente. Até a tampa não, ó. Só até o colo da garrafa ali. Então pronto. Essa primeira etapa aí já foi feita, já colocou aí. Ela vai só esperar o restante dos litros encher ali para colocar a segunda lata aqui no fogo, ó. Vamos esperar. É. Esperar com paciência para os outros encher. Que erramos na frente e atrás. É. Então agora, esse horário que tá colocando vai ser retirado umas 8 horas da noite, então, gente. Até cozinhar, até ficar bem puradinha, bem amarelinha. Ela voltou pra lá pra finalizar, então, lá, de encher as garrafas. A Maristela vai colocar a segunda lata aqui, então, ó. Enquanto isso, a Jacilda tá ali descastanhando, ó. Vou mostrar aqui, ó. Então, já forrou a segunda lata aqui. Agora a Maristela já colocou ali no fogo também. Vai colocar a água. Ó aí. E já colocou também a marmita aqui com a água. Conforme a água for baixando e fervendo, aí a Maristela vai repondo a água aqui, colocando, ó. Essa daqui já começou a ferver. E aí, gente, esse é o procedimento, então, até aqui. Quando for amanhã de manhã,
Eu vou mostrar para vocês então quando a Maristela for fazer a retirada dos litros de dentro da lata, quando ela for também brear os litros, eu vou mostrar para vocês, tá certo? Olha, gente, então aqui já é o dia seguinte e a Maristela já tá tirando ali então os litros de cajuína. Foi tudo em paz, Maristela? Agora tá. Tudo em paz, gente, que a gente fala é quando todos os litros ficaram perfeitos, sem quebrar. Aí, ó. Olha então, gente, ó. Depois de todo o procedimento feito, fica assim, ó. Nessa cor, ó. Bem amarelinho. Aí ela coloca ali. O tio Augusto tá ali também. Tio Augusto? Diga oi aqui. Oi. Então vão ficando assim, ó. Tudo bonito, ó. Olha a cor, ó. Dá trabalho, mas quando chega nessa hora, né, Maristela? É. É a melhor hora que tem. Dá trabalho, mas saiu com bonito, viu? É. O povo tem que dizer que nas mulheres são assim. É. Só mesmo, né, Tigucho? Porque fazer todo esse trabalho... Aí o tio Augusto, gente, muitas pessoas perguntam por ele, deseja muita saúde a ele, graças a Deus. Que coisa bonita. Mas aí, trabalho a gente faz. E a Maristela faz e já fica pensando nos filhos quando vem de férias para tomar uma cajuína. Essas garrafas secas ali, gente, que ela coloca é para sustentar as outras. Porque não deu para completar a lata, né? Aí então, aí então aqui é o resultado da cajuína. Aí depois delas aqui, todas aqui, a Maristela vai colocar o breu aqui, que é pra ficar bem vedadazinha, e lavar o litro e pronto. Ela dura aí de 3 a 4, 5 anos, bem armazenada aí. Tá aí então, ó, o resultado da cajuína. Então ficaram assim. Até o número. Tem até o número aí, né, tio? Pois é. E aí o tio Augusto aí, ó, todo feliz, né, tio Augusto? Tio Augusto gosta... Como também, quando tem, não bota copada pra ele, é muito bom isso aí. Ele gosta também de tomar uma cajuína bem geladinha, é bom demais. Pois então é isso, gente. Esse foi mais um vídeo aqui no canal pra mostrar pra vocês a nossa cultura, nossas bebidas que a gente faz aqui na região, que é essa cajuína tradicional aqui, artesanal da região. Eu espero que vocês tenham gostado muito de ter acompanhado mais um vídeo. Se vocês gostarem, eu peço para vocês que compartilhem para que mais pessoas conheçam e vejam a forma que elas são feitas aqui no nosso interior, no Ceará. Obrigada a Maristela, a Gessilda, que não está aqui no momento, por também ter participado do vídeo e nos mostrados. O Tigucho também. Pois é isso, gente. Pois, Maristela, obrigado. Nada. Minha mão toda preta. Mas é assim mesmo. Da lata. É assim mesmo. É a vida da mulher do interior, né? Cuida de uma coisa, cuida do outra. Pois então é isso, gente. Muito obrigado. Tia Augusto, dê tchau aqui. Tchau. Tchau. Fiquem todos com Deus, gente. Até o próximo vídeo, se Deus quiser. Tchau, tchau.